É, Zé, vamos aparecer todos na televisão. Estava para filmar a Pena, pena, mas...
Tá louco? Com as mãozinhas. Olha aqui os três pontos. Claro que vamos ficar um chocolate. Não, é isso aí. Como é? Não, tá tudo. Não. Já cortaram o tapa, ganhou. É? Onde é que vem? Pode.
Havia mais subir, não subir, não é? Eu lá para a televisão. António Guria. Na Rússia. Na Rússia já. Gracias.